É mais um vídeo aqui do Biodiversidade, canal que mostra a natureza. Esse primeiro domingo de primavera aí, passarinhos cantando, sabiá. Laranjeira aqui nos fundos do quintal, aqui abrindo o bico, né? Recebendo aí a primavera. Inscreva-se, faça uma visita aí no seu canal e podemos seguir junto aí. É o sabiá, laranjeira, sabiá do peito roxo que chamam, né? Sentou um canarinho lá do lado dele.